a fazer um avião de rapaziada, papel. Primeiramente, você já sabe o passo, né? Pega ele, tava bem assim, ó, bem assim, vai ficar bem fininho. Aí você vem aqui, deixa bem pontinho. Aí ó, você vai amassando até ficar até o final. Aí já aqui já é o primeiro passo. Aí rapaziada, você pega, dobra ele bem assim. Aí você pega e bota ele assim, ó, rapaziada. Aí rapaziada, você pega, faz assim com ele, rapaziada. Aí rapaziada, você pega, faz assim, ó. Aí rapaziada, você faz assim, ó. Vem assim, pega e faz assim, ó. Aí rapaziada, você pega. Rapaziada, você pega. Faz assim. Aí, ó. Rapaziada, assim, já que você fez assim, aí você vem. Aí você faz a mesma coisa no avião normal. Pega, dobra, até ficar bem fininho. Oi, rapaziada. Aqui, ó, rapaziada. Aqui, rapaziada, já terminamos. Agora, bora pro teste.